atrapalhou o feitiço desejando que todos esquecessem que Peter Parker é o Homem-Aranha. Nós começamos a receber visitas de todos os universos. Olá, Peter. Você vai se meter no escuro pra lutar com fantasmas. Como assim? Todos eles morrem lutando com o Homem-Aranha. É o destino deles. Sinto muito, garoto. É, eu também. Não. Tem que ter algum outro jeito. Não tem. São um perigo para o nosso universo. Não dá pra salvar todo mundo. Exclusivo nos cinemas da sua vizinhança.